Atenção aqui, tá? Olho no olho. Se você está sem emprego, ou se tem emprego e ganha pouco, ou se está começando agora no mercado de trabalho, ou se quer uma renda extra, eu tenho uma novidade para você hoje. Eu acabei de liberar um novo curso gratuito, onde eu te ensino do zero o que você tem que fazer para usar a internet para gerar dinheiro para você. Eu te ensino um método rápido e simples de usar o marketing digital para isso. E não é nada de pirâmide, multinível, revenda, digitação, investimento, ficar convidando pessoas. Nada disso. É um método de marketing digital inovador que pode ser aplicado por qualquer pessoa, claro, desde que saiba como. E o como é exatamente isso que eu vou te ensinar nessas pequenas aulas que eu preparei para você. É um curso gratuito de verdade, não tem pegadinha. É só clicar aqui embaixo e acessar. Te espero lá. Help me, I'm not dead. Wake me from the sound. Tell me I'm alive.